Hola Ana, ¿qué tal? Hola, hola, todo bien, todo bien. Qué bueno. Chicos, hola a todos. A gente está aqui hoje para conversar, bater um papo com a Ana Carla, que é ainda, vai ser para sempre, nossa aluna do portal VHE. A gente trouxe ela aqui. Ana, você já participou de uma conversa nossa no Instagram, certo? Sim. A Ana, que estuda com a gente, veio contar aqui a história dela para a gente entender o que que aconteceu. Esse é o nosso Espanhol Transforma, porque a gente quer mostrar as transformações que acontecem na vida daquela pessoa que resolve estudar espanhol para valer e começa a utilizar. Ana, conta um pouquinho de você para a gente, de onde você é, o que que você acha relevante contar de você, o que você acha legal, tá bom? E aí a gente começa a pensar aí sobre o espanhol na tua vida, me conta. Ok, meu nome é Ana Carla, eu tenho 21 anos e eu estudo ciência da computação na UFPE, sou de Pernambuco, sou recifense, moro aí, aqui em Recife por enquanto. E é isso, sou uma das namoradas del español e estou aqui. Muy bien, perfecto. Ana, conta pra gente então. A Ana já tem um tempo que estuda no portal VHE. Me conta como é que foi essa jornada. Em primeiro lugar, como é que foi a decisão de começar a consumir conteúdo de espanhol, né? O primeiro contato, foi desde criança ou não? Como foi isso? Eu tive a oportunidade de estudar espanhol na escola. Eu tinha uns 12 anos, assim. E a gente tinha espanhol como grade curricular das aulas. Então, toda semana a gente tinha aula de espanhol. Só que nunca foi algo que eu realmente estudasse com vigor, sabe? Que me dedicasse e tudo mais. Então, assim, eu entendi algumas coisas. O típico, assim, estudante espanhol que entende, mas não fala nada. Eu conseguia escrever algumas coisas assim. Mas não era nada muito de ter uma autonomia de eu sei falar espanhol, eu entendo e, sabe, não era algo muito aprofundado. E aí, depois que eu saí dessa escola, assim, fui para o ensino médio, eu não consegui dar conta de estudar espanhol. Eu queria muito ter continuado, mas não consegui. E aí tentei estudar por aplicativo e acabei, assim, diante da rotina, não conseguia avançar nada e às vezes eu olhava assim, poxa, por que eu preciso saber como é que se fala maçã em espanhol na minha primeira aula, assim, tipo, sabe, eu quero aprender assim a cumprimentar, a me apresentar, que são as coisas mais básicas assim, né? E eu não sentia muito essa falta. E aí, terminei o ensino médio, entrei na faculdade e eu teria aí um período de 6 meses até entrar na faculdade, porque eu ia entrar em agosto, né? E eu estava em casa, teoricamente de férias, e aí eu pensei, por que não usar essa oportunidade para voltar a aprender espanhol? Que era uma coisa assim, que eu sempre queria, mas nunca tinha começado. E comecei a procurar na internet, achei o portal VHE, achei assim, o máximo, grupo de alunos, posso tirar minhas dúvidas. Aulas assim gravadas que já tem um conteúdo direto para ver quando eu puder. Eu fiz, vai ser esse. E pronto, aí entrei, comecei a ver as aulas, conheci a galera muito legal. E estava todo num contexto de pandemia, assim, né? Então foi uma realidade muito diferente, mas ao mesmo tempo que a gente estava passando por uma situação muito complicada, foi um momento de conhecer muita gente nova. Então eu conheci gente, assim, daquele Pernambuco que tinha os mesmos interesses que eu, assim, de falar espanhol. Do Brasil inteiro, assim, gente que eu nem imaginava. E fora do Brasil também, eu consegui arrumar vários amigos hispanohablantes, que eu tenho contato até hoje, assim, que são muito especiais, assim, para mim. E foi isso. Então, assim, então aí faz uns 2 anos já que eu tô estudando espanhol. E como a gente fala, né? Estudar espanhol é para sempre. Exato. E deixa eu te perguntar, então, você falou que foi em pandemia, era 2020, mais ou menos, 2020, que 2020, você início de chegou. 2020. E você encontrou o VHE por onde, especificamente? Você se lembra? Pesquisando na internet, assim, tinha um curso que era um curso básico e eu fiz assim, ok, vou ver se eu realmente gosto. A ideia era, assim, começar, tipo, ah, eu só vou aprender aqui, relembrar as coisas que eu tinha aprendido na escola, que eu não lembrava de nada. E eu achei um curso básico, assim, tipo, só o nível iniciante, assim, acho que vai ser legal para mim.
Resultado, me apaixonei. Ah, eu quero ver tudo agora, não quero ficar só no básico. Então, fui e entrei para o portal mesmo, assim, né, com todos os níveis e tal. E foi isso, assim, não aguentei só ficar no iniciante. Acho que é muito difícil quando você realmente se envolve com espanhol, você só ficar ali naquele, ok, isso aqui é suficiente para mim. Quando você realmente gosta e se envolve, o que é, tipo, muito difícil você não conseguir, é surreal. Vem naturalmente a vontade de se aprofundar. É, Aconteceu com você, acho então. que assim, acho que não só isso, mas com o curso a gente tinha algumas coisas culturais que me chamaram muito a atenção e me fizeram tipo despertar mais interesse. E todo o complemento assim, tipo da aula e os exercícios, para mim pelo menos era muito importante assim ter aqueles exercícios pós-aulas para praticar. E eu gostava de escrever bastante sobre o que eu estava aprendendo e tudo mais. Então toda essa dinâmica assim do curso do VHE me fez, me motivou a continuar estudando espanhol, sabe? Muito legal. Quero duas perguntas então. Primeiro, qual foi a o que é que você mais sentia falta antes de entrar num curso estruturado, né? E se você encontrou isso, né, quando você começou a estudar com a gente, qual foi assim a grande diferença? Qual foi? Me conta. Antes, assim, eu passei um tempo assim, eu vou tentar estudar sozinha. Então, assim, eu procurava alguns conteúdos na internet, mas não era nada que eu tivesse um guia, assim, tipo, ok, eu sei que é que eu tenho que estudar agora. Tá, mas isso aqui é mais nível intermediário, isso aqui eu já deveria estar sabendo, sabe? Então, eu não sabia para onde ir. A E ordem. aí, a ordem. Então, tudo na internet, assim, você tem muito conteúdo, isso é fato. É difícil você achar um conteúdo bom, porque nem tudo que você acha ali vai estar certo ou vai estar da melhor maneira que possa passar aquele conteúdo para você de jeito que você entenda bem e consiga absorver. E mesmo que você absorva, acho que o ambiente, você precisa de um ambiente para praticar. A típica história assim, você não aprende a nadar se você só ficar vendo um vídeo de como nadar. Você vai ter que, eu sempre falo isso assim, para o pessoal que está começando, você tem que ir lá, você vai ter dificuldade no começo, você não vai fazer direito, mas você tem que começar de algum jeito. E acho que foi muito isso, assim, eu tive a oportunidade de praticar, não só com os exercícios, mas quando eu entrei para o portal, que a gente tinha um grupo de alunos, assim, nossa, era demais, todo mundo falando ali, compartilhando história, aprendia muito vocabulário com o pessoal, porque cada um ali sabia um pouquinho, e as aulas ao vivo, assim, forçavam a gente a sair daquele, eu não sei se eu consigo, mas estava todo mundo ali no ambiente de aprendizado. Então, querendo ou não, isso motivava você a buscar. Eu ensaiava em casa antes, assim, para falar bonitinho. Mas era um ambiente que motivava muito, sabe? E justamente quando eu entrei, a gente tinha lá, tinha toda a ordem das aulas. Então, tinha justamente o que eu queria, assim, números. Geralmente é o que você usa muito. Então, você precisa saber no início. E você acha, ah, mas é muito parecido com português. Até chegar assim no 20, ou quando você começa a falar com as dezenas de unidades, você vai vendo as diferenças, e para você lembrar de tudo. Então tem que ter muita prática. Muita gente acha que negligencia isso com o espanhol, por achar que é tão parecido, e tipo, ah, né? Mas depois que eu comecei a ter uma rotina assim, de estudar todo dia, fez totalmente diferente, assim, foi muita diferença que teve. E no portal tinha tudo isso, tinha um ambiente para prática, eu tinha ali todo o roteiro que eu tinha que estudar, do básico ao avançado, e já era o que tinha funcionado para outros alunos. Então, ia funcionar para mim também. Bacana, adorei. Esse negócio da gente negligenciar muito é o que a gente comenta muitas vezes. Já falei no YouTube, já falei no Instagram, no curso, no VHE. É igual, mas é Mas é diferente. diferente. Pois Então, é. tome cuidado, né? É o que a gente fala. E adorei, Ana, que você comentou aí dois pilares muito importantes que a gente sempre traz na nossa metodologia. O primeiro deles, que é a organização. Então, é fundamental a gente ter essa organização, saber para onde está indo, né? Não só para conseguir ter o resultado de fato, porque o resultado vai vir conforme a organização, mas para você mesmo sentir e perceber que está avançando. Porque é muito ruim Exato. quando você está fazendo uma coisa e não sabe se foi, se não foi. Mas tá certo ou não tá, né? Tô aprendendo ou não tô? Como é que faz, né? Então, a Exato. organização e esse senso de
avanço, né, de saber que você está avançando é muito importante. Uhum. E um outro pilar que você comentou que é super importante para a gente é essa rede de apoio, né, que você comentou aí do grupo, né, com os alunos para conversar. E aí tem a prática, né, que é um pilar também, poder praticar nas aulas, e essa rede de apoio de você poder olhar o outro e perceber que tem mais gente na sua vibe. Né? Uhum. Que tem mais gente que curte as mesmas coisas, que tem o mesmo objetivo, que tem os mesmos problemas. Uhum. Né? Porque se tem uma coisa que a gente adora é perceber que tem mais alguém com o mesmo problema que a gente. Só aprende que não nem é? Você. Exatamente. Isso é muito legal, isso é muito gostoso. Então, é muito legal perceber que todos esses detalhes fizeram parte e fazem parte da tua história, uhum, e fizeram diferença para você aprender, né? Mas deixa eu te perguntar mais uma coisa que é super importante, que a gente sempre fala, que é para você conseguir chegar na fluência do espanhol, que a Ana Carla já conseguiu, isso é muito importante dizer, você precisa ter muito claro a sua motivação, sim, né? A motivação, afinal de contas, né? Tá bom, eu estudei espanhol lá na escola, eu gostava, mas alguma coisa, mesmo que seja coisa, pode parecer a coisa mais simples do mundo, mas alguma, uhum, coisa aí dentro te fez ter uma motivação para falar assim, não, agora vai, né? Porque, uhum, quando veio o momento lá que você tava, né, mais tempo, pandemia e tal, esperando a faculdade começar, você poderia ter feito mil coisas, né? Você poderia ter ido fazer um curso de crochê, uhum, não é mesmo? Você poderia ter, uhum, feito um monte de coisa, mas você decidiu o espanhol. Qual foi, uhum, a motivação, Ana? Acho que a motivação importante é minha mãe, primeiro, que ela sempre apoiou muito, assim, minha educação, sabe? Então, ela adorava quando eu falava espanhol e ela sempre falava, Ana, e o espanhol? Ana, e o espanhol? Então, querendo ou não, ela foi uma das motivações, mas, e assim, quando eu era pequena, eu não tinha tanta conexão com o espanhol. Então, acho que o motivo que eu comecei, voltei, no caso, a estudar espanhol, foi essa saudade. Eu tinha saudade de estudar espanhol, sabe? Era algo que eu gostava, apesar de que eu não tinha tanta profundidade, mas eu gostava. Então, foi a saudade. Quando eu comecei, que eu conseguia, tipo assim, me apaixonei e estava lá envolvida, acho que a autonomia, assim, de poder conquistar uma nova língua, sabe? Ok, dessa vez eu vou conseguir. E foi isso. Bacana. Eu gosto muito de aprender coisas novas. Então, assim, com o espanhol estava sendo muito prazeroso, ao mesmo tempo que eu estava descobrindo, assim, um mundo de coisas, assim. Eu estava estudando uma língua, mas eu estava aprendendo muito sobre cultura, sobre pessoas, sobre lugares, assim. Então, foi um processo de aprendizado, além de simplesmente falar espanhol. Vamos falar da transformação, então, né? Quais foram os pontos que você foi percebendo, que você foi adquirindo ao longo desse tempo e que talvez, eu imagino, você me conta, te fizeram continuar, porque uma coisa é ter a motivação inicial, outra coisa é ter o foco. Uhum. Continuar. O que que foi acontecendo que te fez continuar? O que que foi dando de resultado? Me conta. Eu fui conhecendo pessoas, eu fui conhecendo, por mais que a gente ache que conheça o espanhol de, sei que o México tá ali, eu sei que a gente ainda tá aqui do lado, e às vezes tem gente que consegue viajar para esses lugares e tal. Você conhecer uma cultura, você conhecer o povo, assim, eu acho que eu me reconectei, assim, com o meu lado latino de um jeito muito mais forte. Então, assim, a gente é brasileira e a gente tem muito isso, a gente fala sobre muito isso no portal, que às vezes a gente não se reconhece como latino. E é muito louco isso, assim, tipo, não me passa na minha cabeça, assim, do porquê não. E o espanhol me ajudou a me reconectar com esse lado, sabe? A me reconhecer mais. E foi muito legal isso, essa dimensão que eu comecei a ter das coisas. Um novo mundo, né? Um novo mundo. Uhum. Muito legal, muito legal. Isso acontece com todos nós, porque a gente começa a ver tanta coisa importante, tanta coisa diferente, que faz parte, de alguma forma, faz parte da nossa essência. Uhum. E a gente vai acrescentando mais detalhes, mais coisas. É muito bacana perceber isso. Agora, Ana, tem mais um detalhe que aconteceu um pouco mais pra frente. A Ana estava estudando com a gente, tal, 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 tal. Sempre uma aluna muito dedicada, sempre aparecendo em todas as aulas, conversando, aproveitando muito o nosso grupo. Isso é legal comentar também, porque muita gente não aproveita as oportunidades que tem. Uhum. Às vezes, e eu não estou falando não só de quem está dentro de um curso, participando de uma comunidade. Uhum. Às vezes, você está estudando sozinho, já aprendeu muita coisa,
encontra, por algum motivo qualquer, um nativo hispanohablante na rua e você não vai lá aproveitar a oportunidade. Você fica com vergonha, né? E eu sei que é difícil, gente, mas a gente precisa aproveitar as oportunidades. E a Ana é uma aluna que sempre aproveitou as oportunidades. Tá na aula ao vivo? Vamos abrir o microfone, vamos conversar, vamos perguntar. Alguém perguntou alguma coisa, ela sabe responder? Ela respondia, ela ia atrás, pesquisava. É importante a gente ter esse senso de aproveitar as oportunidades que a gente tem. Mesmo que você não tenha um super tempo disponível, mas um pouquinho, pelo menos. E a Ana nos chamou muito a atenção. E a gente fez um convite para a Ana de vir fazer parte da equipe do VHE, né, Ana? Me conta como é que foi esse dia que a gente foi conversar com você e te chamar para esse desafio. Como é que foi? Então, quando já me chamou para uma reunião, ah, Ana, vamos bater um papo, não sei o quê, eu fiquei tipo, o que será? Eu pensei, o que será? Não tinha a mínima ideia do que podia ser. Achava que era para, não sei, assim, de repente alguma coisa para a gente comentar sobre o curso e tudo mais. O que é que você está achando? Dar um feedback mais personalizado, né? Mas eu não fazia ideia, assim, que iam me chamar para a equipe para ajudar os outros alunos, que era uma coisa, assim, que eu já tinha muito prazer em fazer antes, sabe? De compartilhar um pouquinho, assim, do que tinha me ajudado a estudar espanhol. De dúvida, a gente compartilha série que gosta. Moça, inclusive, eu sempre falo que Dani, ele sempre me viu um bocado de música. É. E eu fico, Dani, nunca tenho tempo de escutar tudo. Mas, assim, tá tudo guardado ali para escutar. E a gente sempre tem esse ambiente de compartilhar música, dúvida. Geralmente, sempre tem aquela aula, assim, que, eita, esse assunto... Ó, esse assunto geralmente pega a gente estava junto, ó. Eu acho que é por causa disso. Ju estava sempre lá para tirar dúvida com a gente. Estela também, as duas maravilhosas. Mas a gente comentava muito entre si. Tipo, nossa, por que isso? Ah, não, mas naquela parte, eu tenho exemplo ali naquele livro. Ah, não, mas essa música, esse vocabulário. A gente falava muito de vocabulário, assim, de música, de filme. Gente, o que significa isso? E, enfim, era um ambiente que a gente compartilhava muito e se ajudava muito. Então, a gente marcava, vamos ler junto, né? Vamos jogar em espanhol junto, bora praticar. E a gente jogava junto. E, minha gente, é muito difícil você jogar em espanhol. A gente jogava, geralmente, coisa com palavras, assim, né? Nossa, é muito mais difícil do que em português. Em português já é difícil, imagina em espanhol. Então, assim, a gente já se ajudava. Então, poder ajudar os alunos, assim, formando parte da equipe, tendo uma dimensão maior de como ajudar e preparar todo o material e de você passar. Então, assim, foi uma responsabilidade muito grande que eu aceitei e aceitei com o maior carinho, assim. E foi muito prazeroso, assim, acompanhar a evolução deles junto, sabe? Então, gente, ó, vamos lá, ler junto, mas dessa vez eu vou estar aqui corrigindo vocês, a gente vai estar compartilhando vocabulário junto. Vamos montar uma lista de vocabulário, assim, pra gente estudar junto. E eu não tava ali sozinha, e eu tava tentando mostrar pra eles que eles também não estavam ali sozinhos. E acho que isso fez muita diferença, assim, e ajudou muito. Eu fui ajudada por eles também, que, assim, eu aprendo muito com eles. E eu sinto que eles conseguiram aprender um pouquinho comigo também. Com certeza, é justamente o que a gente comentou da rede de apoio, né? Do nosso pilar aqui da metodologia do VHE, rede de apoio. E a gente trouxe você para a equipe justamente para acrescentar ainda mais nesse brilho aí da rede de apoio que a gente traz. Quer dizer, é uma pessoa que passou pela mesma situação, ainda que eu também, a professora Estela também da nossa equipe, nós somos brasileiras e também tivemos as mesmas dificuldades, mas você, Ana, na nossa equipe, ainda mais, porque passou exatamente pelas mesmas aulas, pelo mesmo método. Então, trazer você para a nossa equipe, mostrar para os nossos alunos, quem for aluno do VHE, aí conta aí para a gente também, que já participou, deu um brilho muito maior e muito mais bacana, muito mais prazeroso. Então, a Ana sempre está lá disposta, disponível para responder dúvidas também, né? Tirar, sei lá, às vezes algumas curiosidades, algumas enquetes no nosso grupo. E aí a gente une a questão, o pilar da rede de apoio com o pilar da prática, né? Porque aí nessas aulas ao vivo que a gente faz também, a Ana traz jogos, traz dicas de aplicativos para a gente melhorar, né? No nosso dia a dia, porque o estudo da língua
É um combo, né? São várias partezinhas que a gente precisa ir unindo para conseguir ter esse resultado. Então, ter essa rede de apoio é super fundamental. Então, eu vejo que hoje o Portal VHE tem um brilho muito maior por conta da participação, da tua participação, Ana, na nossa equipe, né? E cada vez evoluindo mais. A Ana se mostrando aí já uma professora, né? Praticamente. E até atendendo os alunos individualmente quando preciso, né, Ana? Então, já aconteceu algumas vezes e a ideia é cada vez mais, quando algum aluno mostra alguma dificuldade específica, quer bater um papo, quer desabafar, quer pensar um pouquinho na tua agenda, como é que a gente organiza melhor a nossa agenda? Marca um bate-papo individual com a Ana e a gente faz. Isso tem sido muito legal, né, Ana? Agora, eu quero te perguntar o seguinte, você imaginava que tudo isso ia acontecer? Não. Lá atrás? Não, assim, eu, como eu falei, né, tipo, eu peguei ali o curso básico só, tinha acho que algumas aulas, assim, para eu poder lembrar do que era espanhol. Eu não nem imaginava, assim, que eu ia conseguir me comunicar, me expressar, poder compreender toda uma língua, assim, que é uma língua que tem muitas bifurcações, digamos assim, porque cada país tem sua peculiaridade, né? E não imaginava, assim, que ia conhecer tanta gente. Eu conheci muita gente, assim, é muito louco, porque a maioria delas eu nem vi pessoalmente, foi só por uma tela. Mas mesmo assim, a gente conseguiu se conectar e se falar e realmente criar laços, sabe? Apesar de toda uma distância. E nunca que passaria na minha cabeça, assim, que há 2 anos atrás eu estaria escolhendo um curso na internet que... só porque eu estava com saudade de falar espanhol e de poder entender, sabe? E hoje estou aqui ajudando outras pessoas a sentirem a mesma coisa, assim, que eu, e a poderem, assim, conseguir se comunicar e se expressar e, enfim, conhecer um pouquinho mais desse mundo que é... não tem, assim, como colocar em palavras, assim. E aí eu te pergunto, a pergunta padrão deste quadro, me diga, Ana, espanhol transforma sim ou não? Transforma sim, eu sinto que não sou a mesma pessoa, no sentido, não só de ter aprendido coisas novas, tipo, da língua em si, sabe? Eu aprendi a lidar com pessoas, conheci gente muito diferente, E foi muito legal, assim, poder compartilhar e poder ouvir de outras pessoas. Às vezes a gente tem realidades muito diferentes e às vezes tem realidades que se aproximam muito. Então, eu acho que hoje em dia eu sou uma pessoa mais empática por conta do espanhol, por conta de todas as realidades que eu conheci. E da cultura também, a cultura que você conhece e você... assim, não tem como você não gostar, você não se identificar também, porque também faz parte, assim, de quem eu sou hoje. Poder se enxergar no outro, né? Uhum. Descobrir um pouco mais da nossa essência. E aí você aí talvez esteja se perguntando aí, nossa, mas eu não tenho todo esse tempo que a Ana tem disponível para estudar, ou sei lá, eu não vou chegar a ser uma monitora ou monitor lá dentro do portal VHE. Não é disso que a gente está falando, a gente não está falando da experiência específica da Ana. A gente está falando dessa experiência multicultural, dessa experiência de você começar uma nova língua e dizer, consegui, venci, sou capaz de fazer isso. Esse sentimento também é algo muito importante e que faz diferença no nosso dia a dia, nas suas habilidades para a vida, né? Nas suas habilidades com as pessoas que você anda no dia a dia, no teu trabalho, você conseguir um trabalho através do espanhol, como foi o caso da Ana, mas que você pode conseguir em tantas, em diferentes lugares, em diferentes áreas de trabalho. Ah, não quero ser professor de espanhol. Tudo bem, não precisa. Mas usar, o que, que a gente está falando aqui, o espanhol, minha gente, é um meio para você conseguir essa transformação, essa realização. Então, a Ana começou por uma nostalgia. Poxa, era legal, era bacana. Quero aquela experiência de novo. Qual que é a tua motivação para começar a ir atrás da língua? E através deste conhecimento, dessa habilidade, você realizar um objetivo maior, você conseguir essa transformação.
aconteceu comigo, aconteceu com a Ana, aconteceu com muitos dos nossos alunos, e essas histórias vão aparecer mais vezes por aqui. Ana, tem um conselhinho, um recadinho final aí para a galera que também está tentando encontrar essa motivação e talvez na dúvida de, será que vai acontecer comigo mesmo também? O que, que você tem a dizer? Me conte. Eu acho que eu diria assim, simplesmente comece. Se você não tem uma motivação, comece. Talvez você consiga achar uma motivação já durante esse processo. Nem todo mundo consegue realmente ter uma motivação antes. Ah, não sei se eu quero estudar espanhol. Mas, e hoje em dia, a gente, graças a Deus, tem muita influência de série, muita música, porque hoje em dia a gente tem muita coisa disponível na internet, né? Então, é muito fácil você estar ali em contato. Só que é totalmente, eu acho que eu falei muito diferente hoje, assim, mas é diferente você escutar espanhol, assim, numa série, numa música, e você tá aprendendo. Então, se isso servir de motivação para você, é ótimo. É esse contato que hoje em dia a internet permite muito. Mas se não, simplesmente comece. Você vai conseguir encontrar uma motivação lá dentro. Talvez você vá se redescobrir como pessoa, e talvez a sua transformação comece dali, seu primeiro passo. Lindas palavras, então motive-se aí através dessas palavras da Ana, e a gente espera te ver também aqui com a gente no Portal VHE, dando esse passo aí, começando a estudar cada vez mais e acompanhando a gente aqui sempre nas redes, porque sempre vai ter um recado importante para você fazer, encontrar aí o caminho dessa transformação que você precisa, tá bom? Então, Ana, muitas gracias, foi um gusto. Gracias, foi um prazer. Un gusto y muchas gracias a ti también que nos acompaña aquí. Así que un beso. Chao y hasta luego.